O Daniel é assim, cara. A gente, você não conhece, o Daniel verdadeiro, ele é o que começa o podcast, aí quando ele tá aqui no meio, na frente das câmeras, ele é um cara normal. Mas no dia a dia ele é desse jeito. Não, a verdade é que a única parte que eu sou verdadeiro é quando liga a câmera. O resto da minha vida eu sou tudo uma grande mentira. Mas é uma boa questão. Onde que a gente é verdadeiro? Quando liga a câmera ou quando ela desliga? Lembra do Tarja Preta que tu participou? Uhum. Quando acabou o programa ele falou pra mim, cara, tu mudou completamente, tá todo tímido agora, porque o programa tava falando. Mas agora, quem era eu de verdade? No ar ou fora do ar? Eu acho que é fora do ar, Petri. Eu acho que é fora do ar. Eu acho que o negócio da câmera te dá força, assim como você deu pra sua namorada, né, que te defendi inclusive lá, né, não sei se você pegou aquele momento que eu totalmente te defendi ali, que ela tava reclamando de você, eu falei, não, ele te deu coragem pra se expressar, entendeu, que essa câmera faz isso com você, assim como você fez com ela, mas desliga a câmera lá no A Deriva, eu falo, parece, cara, que morreu, né? A gente ficou conversando 5 horas aqui, tá, vamos ser amigos de verdade? Eu começo a olhar pro chão. Começo a olhar pro chão e falo, vamos pedir um Uber, pede uma pizza já. Tipo, logo esse cara claramente da ele tem que ir embora rápido, tá ligado? O Petri, quando ele era solteiro, ele transava com umas minas que ele não queria ver depois que ele acabava o serviço, assim, né? Ele já eu chamava o Uber quase, eu vou gozar, já puxava o celular aqui, ó, seu Uber tá chegando, irmão, tchau. Era difícil, era complicado. Era difícil, porque o sexo casal é uma relação desonesta, sim, mentirosa. Uhum. É que nem ligar a câmera, o sexo casual. Sexo casual não é que nem ligar a câmera. É que nem... Vai complete, vamos não, lá. Não, vai nesse caso assim, tá bom, vai lá. Não, porque não tem nenhum motivo para as duas pessoas estarem juntas, além daquela vontade animalesca de trepar. De consumir, o resto, né? Tudo é falso. A gente usa todas as mecânicas sociais para entrar naquele ato animalesco e saciar ele. Então é tudo mentira, o resto. É tudo uma grande mentira. Então quando tu quer muito ser honesto contigo mesmo, esses momentos te machucam. E aí tu chama o Uber muito rápido. Então, mas qual que é o momento de verdade? Você tá dizendo que eu sou sua putinha? É isso que você tá dizendo aqui? Você fez eu ir até a porra daquele bairro, eu não vou dizer qual, mas longe pra caralho, sair de Osasco, e aí você pega e termina, você só me dispensa assim? É, mas aí tem alguma coisa de síndrome de impostor, de eu não acreditar que eu sou aquele cara, que aquele trabalho tá sendo legal, e eu quero ir embora logo pra fingir que aquilo lá não existiu. Então não é. O problema não é contigo. Eu vou contar, outra coisa. Vou contar outra coisa sobre Petri. Vou contar outra coisa aqui, outra observação. Legal que virou terapia. Virou uma terapia, mas eu acho que tem a ver com o tema. Porque nós gostamos do Petri. A verdade é essa, nós gostamos. Nós comentando, pô, Petri é um cara legal. Às vezes tínhamos que fazer que mais coisas. A gente não sabe disso, né? Por isso que pararam de fazer show, né? Vocês pararam de ser chamados para os shows. Não. Nada disso. Uma relação totalmente independente. Mas a gente fala assim, tem dúvida. Será que o Petri gosta da gente? Porque o Petri age diferente. Desliga a câmera, ele pede Uber, não sei o quê. Petri, fui lá no Petri, foi legal pra caralho. O primeiro A Deriva lá? É, foi legal pra caralho. Então a gente tava conversando da moça que ouviu 4 vezes o episódio, foi muito legal. Até hoje recebo mensagem da sua galera e tal. E aí foi muito legal. E aí depois eu fui fazer o Tarja Preta com você lá. Só que o Petri, ele não falou nada. Ô, foi legal. Não mandou uma mensagem. Porra, obrigado. Foi do caralho. O Petri, ele mandou, ele printou um comentário de alguém elogiando e me mandou. Não fez um comentário tipo, ó, que otário. Falando aqui que, pô, a gente se deu mó bem. Não, ele só mandou o um comentário. Pra eu tirar minhas conclusões, eu falei, mano, eu não sei o que responder desse comentário. Tá vendo como a gente se deu bem? Então, mas isso na sua linguagem de urangutango, entendeu? O Petri, não, o Petri, você precisa de um psicólogo, cara, Petri, pra se expressar. O Petri ia se dar bem, sabe com quem? Com meu pai. É verdade. Meu pai, ele também não sabe elogiar, aí ele manda umas paradas meio assim, entendeu? Uns print da tia-avó que fala, o Daniel é tão fofo e manda. Mas parece que ele não tá concordando. Tipo, olha que sabe, velho. Parece que tá tirando sal, porque você tem aquela coisa que eu falo, mas não sei se ele tá falando sério, entendeu? Então, não sei. Por que eu te mandaria um elogio de alguém no Whats? Por qual motivo a não ser te mostrar que o programa foi bom? Isso é verdade, ele tem um bom ponto. E talvez isso aí seja a sua síndrome de expostor aí. Pode ser a minha também, pode ser a minha também. Mas por que não mandar, por exemplo, obrigado por ter vindo? Não é? Eu atravessei a cidade 2 vezes. Eu não mandei isso. Você não mandou porra nenhuma.